da mão das professoras diretamente para a mão dos pais. Nem um segundo soltas na rua. Na hora da saída, a preocupação é grande nessa escola infantil, que fica numa rua de trânsito movimentado na região central de São Paulo. O risco de atropelamento aqui é bem sério. Se não segurar, elas correm. A diretora diz que nada sério aconteceu até hoje, mas já viu cenas de dar medo. De vez em quando acontece, a gente corre segura. Às vezes alguma babá distraída, às vezes a mãe está conversando. Os números do seguro obrigatório DPVAT mostram que não é nenhum exagero tratar esse cuidado no trânsito como prioridade. No ano passado, mais de 3.800 crianças de 0 a 7 anos sofreram acidentes no Brasil. Muitas passaram a conviver com algum tipo de invalidez permanente e 750 perderam a vida. Infelizmente, a prevalência em atropelamentos e lesões relacionadas ao veículo, para resumir, transporte inadequado das crianças nesses veículos. Nas ruas é fácil encontrar situações de risco. A maior parte dos acidentes acontece quando as crianças estão na condição de pedestres. Andar com menores de 7 anos em motos, além de proibido, é um risco enorme. E alguns pais ainda insistem em levar os pequenos no colo, no banco de trás dos carros. As mães mais atentas preferem perder tempo arrumando os filhos na cadeirinha. Desde que nasceu, sempre na cadeirinha. Uma proteção fundamental para evitar ferimentos em caso de colisão. Às vezes é inevitável, então eu me preocupo muito com a segurança. Eu acho que todos os pais deviam se preocupar também.